Oh, baby. Cara, esse avião vai ser meio difícil de se controlar. Cara, esse avião vai ser muito difícil de se controlar, velho. Não, cara. Mano, é difícil de controlar no sentido do seguinte. Bicho, a qualquer movimento que tu faz, tu pega a velocidade máxima dele, cara. Qualquer movimento que tu faz é GG. Pele de 20%, cara. Como é que joga desse jeito? Caralho, tá foda, hein? Piloto, 20 anos de curso, cara. Para de dormir em serviço, filho de uma égua. Jesus e Cristinho! Uau! Vamos acordar, filho! Lindo, cara.